E agora a gente vem conhecer um pouquinho do Bangalôs da Serra. Bonito demais, né? Do meu lado está o senhor Lineu Kern. Espero que eu tenha pronunciado certo sobre o sobrenome dele. Senhor Lineu, sabemos que Gramado hoje um dos referenciais do turismo no Rio Grande do Sul. As pessoas hoje se programam tanto para férias em casais, em famílias, para justamente passarem aqui nessa região. Primeiramente, queria a sua opinião. A que se deve, na sua opinião, esse boom do turismo no Rio Grande do Sul, praticamente, mais precisamente em Gramado? Gramado sempre teve um charme especial. Gramado é bonito, é bem cuidado, tem muitos atrativos. Quer dizer, a pessoa que vem aqui e quiser ocupar o seu dia, ela ocupa uma semana sem medo de errar. Quer dizer, tem lugares com vista bonita, tem lugares, tem atrativos com parques, com Parque Gaúcho, mini zoológico de Gramados, que é bem diferente do zoológico convencional. Enfim, é um lugar gostoso, seguro. Quer dizer, a gente pode andar na rua, pode andar de bicicleta, pode andar a pé de dia ou de noite. É um lugar seguro, o índice de criminalidade é baixíssimo. Então, e é uma cidade charmosa, bonita, gostosa, limpa. Que bacana. Por falar em zoo, eu percebi chegando aqui no Bangalôs da Serra que já tem uma placa ali, visite nosso mini zoo. A gente já ficou encantado pela infraestrutura externa. Agora tem mais isso também, tem mini zoo. Me conte hoje o que o Bangalôs da Serra tem para oferecer. Ah, tem muito a oferecer. Eu acho que a gente está a uma distância pequena do centro, são 3 quilômetros até a Rua Central, dá 5 minutos de carro, e é uma propriedade grande, são 30 mil metros quadrados de área verde, com muitas flores nativas, muitas árvores nativas, bastante hortênsia, bastante azaleia, temos muitas árvores frutíferas, enfim, a gente tem mais de 3 mil pés plantados por mim e pela minha esposa desde que a gente adquiriu o local. E que cada época do ano tem alguma flor típica, alguma coisa típica. Temos trilha para caminhada, temos lago, piscina, playground, sala de jogos, sala de recreação infantil. E temos o mini zoológico, que tem faisões exóticos, galinhas exóticas, porquinho da Índia, coelhinho, pavão, enfim, as crianças se divertem muito. Quem quiser tirar leite de manhã pode tirar também, que é da nossa vaca. Temos ovos e com tudo isso a gente produz a maioria dos nossos alimentos. Então a gente do leite e da manteiga, a gente produz, da leite e dos ovos, a gente produz manteiga, produz queijos, produz geleias das nossas frutas, tem da nossa horta, tem as coisas que a gente põe nos nossos alimentos, os nossos pães, as nossas tortas, enfim, é tudo muito saudável. E é um lugar tranquilo, gostoso, seguro, silencioso, que as pessoas que vêm têm muita tranquilidade, muita paz. E muita proximidade com o paraíso, porque aqui é bem pertinho. É verdade. Os bangalôs, aliás, não sei se posso chamar dos bangalôs ou das unidades aqui do Bangalôs da Serra, eles se subdividem em que tipo de categoria e o que eles oferecem? São 5 categorias de apartamentos. O standard, que é o Azaleia, possui quarto e banheiro. Todos eles possuem calefação central, água quente central, TV com controle, Sky, frigobar, cama com colchão de molas. Ventilador de teto, secador de cabelo, ponto de acesso à internet rápida e o estacionamento é do lado do bangalô. A segunda categoria, que é o Hortência, tem quarto, sala e banheiro. A terceira é o IP, que tem quarto, sala e banheiro, mas já é um pouquinho maior, tem garagem coberta e lareira na sala. Depois é o Canela, que tem banheiro de hidromassagem. E o Araucária, que é o mais completo, tem banheiro de hidromassagem para casal, cama king size, som com CD. Enfim, é o mais completo deles. Que bacana. A gente quando olha, é tanta natureza, é tão bem cuidado o lugar, a gente já imagina um casamento aqui, Celineu. É possível isso? É aberto para um casamento? Pense bem, você em Santa Catarina, fazer o seu casamento em Gramado, no Rio Grande do Sul, trazer todos os seus convidados, fechar o Bangalôs da Serra e fazer um casamento aqui. É possível isso? Sim, a gente já fez casamentos Olha e só. continua fazendo festas de aniversário, encontros de formatura, encontros de amigos, enfim, as pessoas gostam do local e vêm fazer a sua comemoração aqui. Gente, nós estávamos entrando no Bangalôs da Serra aqui e a gente foi direto para a área ali onde eu acho que serve o café da manhã. Gente, uma lareira daquelas assim que você sonha todos os dias no seu trabalho, você que trabalha demais, de passar suas férias num lugar como esse. Super bacana porque vocês já fizeram
o ponto ali de tomar café é estratégico, né? Com aquela vista lindíssima, que é só para o verde, e com uma lareira, o que encanta todos, né? É, o pessoal gosta de lareira. Às vezes, até no verão, fazem questão de acender o fogo só pelo charme e o romantismo que tem. Você pode ver um pouquinho do Bangalôs da Serra. Bonito demais, né, gente? O cuidado com que os gaúchos têm aqui com seus empreendimentos muito, muito nos orgulha. Porque eles são nossos, né? São do Brasil. São do Sul, ainda dá mais orgulho, não é mesmo? Agora, muito orgulho ainda a gente tem de falar do Bangalôs da Serra pelo seu trabalho sustentável. Eu estou sabendo que reaproveita água, reaproveita energia. Como é que funciona, seu Lineu? Bom, a gente tem uma série de medidas de sustentabilidade. Desde que a gente adquiriu a propriedade, a gente tem preservado a flora e a fauna com bastante intensidade, plantado mais de 3 mil pés de árvores, e ao mesmo tempo uma série de medidas paralelas, né? A gente tem aquecimento solar, a gente tem tanque de reaproveitamento de água de chuva, os nossos cobertores são de garrafa PET, e as pessoas ouvem e dizem, poxa, mas deve ser ruim, não é? É ótimo, é muito bom, fabricado pela Etruria em São Paulo. É, estamos agora adquirindo os uniformes para os funcionários também feitos de garrafa PET. Nossa. Os nossos produtos são biodegradáveis de limpeza. A gente tem faz ações sociais com a escola do bairro, dando cursos para eles, trazendo eles aqui para entenderem o que é a cidade deles, que muitos se sentem, muitos acham que não tem nada a ver com turismo, e eles têm tudo a ver com turismo, porque não tem família em Gramado que não vive com turismo, de turismo, né? Até o sitiante do interior, ele produz alguma coisa para o turista. Então, a gente tem essa série de medidas. Tem aquecimento em todos os apartamentos, tem separação de lixo, economizador de energia em todos os apartamentos. E procura sempre continuar melhorando e implementando medidas visando proteção de meio ambiente. Selineu, telefone, endereço para contato. Catarinense e paranaense que a gente recebe muito, com muito prazer. E a melhor fonte de referência para nós é o nosso site, é www.bangalosdaserra.com.br. Tem diversas informações, fotografia, mapa de localização, tarifário, enfim, descrição dos apartamentos, é bem completo. O telefone é 54-3286-4004. E o e-mail é contato@bangalosdaserra.com.br. E a gente convida todos os paranaenses e catarinenses que já vêm para cá bastante a usufruírem do nosso local e principalmente de Gramado.